Então aqui, galera, tô com a bike aqui, ó. A bikezona tá aí. É o seguinte, tem um barulho de estalo que tava fazendo na minha bicicleta. Tava estalando, fazendo uns estalos chato. Parece estalo de fadiga de quadro, entendeu? No começo eu achei que fosse na caixa de direção. Falei, pô, deve ser na caixa de direção que tá instalando. Mas tanto dia eu tava aqui em casa, parado aqui de boa aqui, mexendo em alguns lugares aqui da bicicleta que tinha pra mexer. Aí eu peguei, eu vi que o barulho tava vindo daqui, ó. Do canote, galera. Tava vindo do canote. Então eu notei que o barulho, esses estalos chato, era o atrito do canote com o quadro. A gente vai andando, isso vai ficando seco, isso entra areia, entra água, entra porrada de coisa aqui, poeira. Então isso aqui vai ficando seco. Então chega um momento que o canote ele vai entrando em atrito aqui, ó, com essa base aqui do alumínio do quadro, e ele fica dando esses estalos chato, mano. Então você tá andando e tá trec, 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 um barulho baixinho, chato, enjoado pra caramba. Aí que eu faço? Esse barulho aqui, galera, esse aqui eu já descobri já tem bem tempo, tá? Então ele voltou, o barulho voltou. Então fazendo esse vídeo aqui, porque pode ser que esteja fazendo barulho na sua bike, você acha que é a caixa de direção ou acha que é outro componente, mas às vezes pode ser o atrito do canote com o quadro. Então vale a pena você dar uma verificada aí. Se você tá com barulho, dá uma verificada aí no canote, para a bicicleta, senta, faz bastante força no selim, para frente e para trás, para ver se ele vai dar esse rangido. Aí, qual é a solução aqui, galera? Isso aqui eu já fiz umas 3 vezes, tá? Então qual vai ser a solução aqui? Eu tiro o canote, limpo o canote. E outra coisa também, outro segredo, que tá o pulo do gato também, galera. Tira o canote, além de você tirar o canote, dá uma limpeza no canote. Tira a braçadeira aqui, ó. Vocês pegam, tira a braçadeira, arranca lá fora e limpa de volta do corpo aqui, ó, do quadro aqui. E dá uma limpada, depois dá uma lubrificada, passa uma graxinha, vai ficar top, o barulho some na hora. Eu vou fazer aqui, vou mostrar pra vocês. Vocês podem ver, ó, cheio de grãozinho de areia aqui. Tem a marca de areia. Aí aqui na parte de cima aqui, ó, olha só, cheio de grãozinho de areia na parte de cima da boca do pit tube. Então pra você ter noção, ó, cheio de grãozinho de areia. Isso aqui vai acumulando. Agora eu vou mostrar pra vocês o canote. E aqui tá o canote. O canote, galera, ele tá bem lubrificado, mas é que a questão, eu já fiz essa tipo de manutenção aqui umas 3 vezes, então por isso que ele tá bem lubrificado assim. Mas pode ver que aqui na beiradinha dele aqui, ó, ainda tem uma areinha ainda. E aqui tá, aqui a gente pode ver a base da braçadeira. E essa daqui é o parafuso onde faz o aperto, aonde a gente faz o aperto aí da braçadeira. Então tá bem sujo aí, ó, vocês podem ver. Então, galera, eu vou lubrificar aqui, vou dar uma limpeza lá, vou limpar o canote aqui, vou limpar isso aqui também e vou colocar no lugar. Aqui as peças já estão limpas, tá? E eu gosto de passar uma graxinha aqui por dentro, ó, desse anel aqui, que é da braçadeira, pra quando eu colocar ela, que ela fica em contato com o alumínio, não fica alumínio com alumínio. Então para não ficar contato alumínio com alumínio, eu gosto de passar uma graxinha de leve aqui dentro, e até para evitar o barulho do rangido. Outra coisa também, na hora de colocar o canote, galera, é bom poder ter aquela graxinha de anti-atrito, cara. Tem uma graxinha de anti-atrito que é muito usada para canote de carbono, porque você tem que ter o torque certo, né? E às vezes você dá o torque certo, mas o canote continua descendo. Aí você mete a graxinha de anti-atrito, aí o canote não desce mais, porque ela tem umas areinhas, então ela não deixa o canote descer. Muito boa para guidão também.
E dá para usar tranquilo também com um canote aí de alumínio, para não deixar ele ficar descendo, escorregando. Aí eu passo uma graxinha aqui também nesse parafuso da braçadeira. O canote já está no lugar, já está lubrificado. Passei uma graxinha aqui, pouca coisa, tá, galera? Não precisa de muita graxa. E outro detalhe, você passar graxa aqui no canote, não precisa de passar graxa aqui dentro do City Tube. Então passa graxa, ou você passa graxa só no City Tube, ou você passa graxa só no canote. Porque se passar nos dois lugares, pode ser que o canote fique escorregando. Aí de acordo você vai andando, quando você vê, o banco tá cá embaixo. E também não pode passar muita graxa também no usar o canote, que senão acontece a mesma coisa. Então passa pouquinho só pra ver o canote. Você viu o canote brilhando assim, com a graxa brilhando assim, tá bom demais, é coisa mínima. A gente que não tem essa graxa que eu acabei de falar, da graxa aí da graxa da Algur, com esse tipo de material, então já que a gente não tem a graxa comum, então passar a graxa de leve, mais levinha mesmo. Isso, se você lambuzar esse aqui de graxa, o canote pode descer, você pode dar um aperto que for aqui que vai continuar descendo com o baque. E lembrando que isso aqui você também não pode dar muito aperto, senão você danifica braçadeira, pode danificar aqui a ponta do City Tube cá em cima, pode danificar canote. Ainda mais se tiver um canote aí caro, desses canotes caros de carbono ou mesmo de alumínio extra leve, então você já viu, né? Então o vídeo aí foi esse para mostrar para vocês onde pode ser o possível barulho. Isso aqui é instantâneo, galera. Se vocês constatar que o barulho realmente é no canote, atrito do canote, vocês fazem esse procedimento aqui que o barulho some na hora, véio. Some na hora, é instantâneo. Se inscreve no canal, mete o dedo no like, ativa o sininho de notificações e nos vemos numa próxima.